Galera, é com muito orgulho que trago pra vocês o novo, o antigo, né? Need for Speed World 2024. Ele tá com um servidor muito da hora e a gente vai começar uma série aqui. E eu acho que eu vou trazer a galera toda dos procurados. Você, mano, que não está no nosso Discord, venha pro Discord, que o link tá aí na descrição, que eu vou tentar fazer um comboio maneiro pra estar trazendo novas brincadeiras aqui no Need for Speed World, beleza? Lembrando que tem que ter um PC, né? Eu vou mostrar pra vocês o tutorial de como instalar, então fica até o final do vídeo que eu vou falar como, beleza? Tô aqui com a rapaziada dos Pro, o Kel e o Oliver. Manda um salve aí todo mundo. Salve, rapaziada. E eu já vou botar... Salve, rapaziada. E eu já vou mandar meu nome aqui, né, pai? Uai, não tá disponível. Quem é que tá usando meu nome? Fila das unhas. Quem é que tá usando meu nome? Vou botar o 22 aqui, então. Microsoft 22 oficial, tá? Receba. Beleza. Vocês já estão já tentando escolher o carro? Seu primeiro carro. Você não pode ser um corredor de rua sem seu próprio carro. Certeza. Não, vou roubar um. Como é que é, né? Vou roubar um. Ah, tem que roubar um, cara. Vagabundo. Nossa, temos um Acura aqui, né? Isso? Ah, íntegra. Bonito, hein? Como é que faz? Uia, mano, e eu tô jogando em 2K, rapaziada. Vocês têm noção do que é isso? Tá bonito de ver, rapaziada. O que mais temos aqui? Tem um RSX, tem um Citroën Kisara. Eu preferi o Picasso. Não! Lá ele, Berg, mil vezes, tá doido, mano? Ó, temos aqui o Dodge Challenger. Dojão americano. Dojão americano, Dodge Charger. Isso aqui é pra começar, é? É. Olha. É. Fiat Punto. Nossa, começar com Punto é sacanagem, né? Ó. Oi, Scottinho! Rapaz, eu tenho um Scottinho desse no vídeo aí que pega pegou muita visu. Ó, temos o carro do... Como é que chama? Do Harry Potter, tá ligado? O carro do Harry Potter. Tem um Boys. Caceta de asa. Temos um Civic. O SI. Olha, temos um SI. Eu acho que eu vou de SI, hein, mano. Não sei, hein. Olha, nossa senhora. E tem um outro Civic aqui também. Vai, trouxa. Então, esse aí já é meu, hein. É seu? É meu. 240SX. Você vai de quê, Oliver? Ó. Vou de Dojão. Dojão, 240Z. 2000 GT. Esse aqui é um dos primeiros. O Firebird, nossa senhora, esse pontinho aqui tá lindo. O que mais que temos? Temos o GT... Oh, mano. Nossa, não vai. Ah, esse aí vai lá. Não. Ó, RS, meu, ó, RS. RS, meu. Não, parei de falar esse RS. Ainda bem. Tem esse aqui. Tem um Corolla. Tem um Trueno, mano. Tem um Golf MK1 e o MK5. Mano, eu acho que eu vou de Firebird, viu? Papo 10. Tô muito afim de Firebird, mano. Nunca comecei um carro, nunca comecei um jogo com Firebird. Apesar que o Charger... Você vai de Challenger ou de Charger? Charger. Charger? É, deixa eu ver. Clica nesse daí. Eu tô indeciso. Eu tô indeciso se eu vou no Firebird ou no GTO. Cadê o GTO? Esse GTO rebaixadão com os rodão fica maneiro, hein? Papo 10. Beleza, comprei. Vou de GTO, parceiro. Vamos entrar. Nós vamos já todo mundo junto? Vamos ver, entrar. Sua primeira corrida. Lembra? Ó, a SWD. Mano, olha como é que tá o gráfico desse jogo, velho. Ah, tem que fazer a corrida sozinho primeiro. Caceta, tá alto, hein? Ó. Lembrando, rapaziada, que se você quiser como instalar esse jogo, o Oliver já fez um tutorial pra vocês. E o link vai estar onde? Vai estar onde? E eu sei lá, porra. Na descrição. Vai estar na descrição. Então vai lá e instala pra jogar com nós, beleza? Ele vai mostrar pra vocês qual servidor que eu tô. Porque tem vários servidores, né, olha. Isso aí. Vou estar fazendo um passo a passo aí de como instalar. E o servidor que vamos estar jogando. E o servidor que nós vamos estar jogando. Demorou? Nossa, e eu tô de GTO. Bora. Quantos segundos vocês vão fazer nessa aqui? Eu quero ver. Mano. Eu não tô mais acostumado com essa jogabilidade. Need for Speed World gratuito pra vocês em 2024, tá ligado? E isso aqui roda em qualquer máquina, mano. Eu tô jogando a 2K, hã? Roda em qualquer lasanha, né, mãe? Qualquer lasanha aí, tá ligado? Ó. Vamos lá, quantos quilômetros por hora eu tô pegando? Pera aí. Ah, não tem como. Eu tenho que tirar o milha, botar KM, não vou ter KM, mano. Ah, tá em milha, né? Tá em milha. Por isso que eu tava vendo meu carro não tá passando de 100, ué. Ah, por que será, né? Deve estar na média de 200 e pouquinho. É.
Não, 100, 100 tá pegando 180 por aí. 120 é 200 km por hora. Isso aí. É 60 milhas, 60 milhas é 100 km. Aí você, ah, miserável! Acertou, miserável! Ele leu o manual. Eu li o manual, rapaz. Ah, rapaz, tem então, um negócio pra quebrar. Será que dá pra fugir da polícia nós tudo, mano? Vai ser maneiro essa ideia, hein, velho? Eu fiz 2 e 10. Eu fiz 2 e 10 porque o meu carro tá uma barca. Tá ligado? Que isso? Ó, eu ganhei alguma coisa. Não sei o que é, não. Visualizar piloto. Ó, ganhei reputação. Ganhei 4 mil de dinheiro. Ó, e tem 5 cartinhas. Ó, 12 mil. O que mais? É só uma cartinha que pega? É. 2 e 7. É você... 2,09. Eu fiz 2,10 porque eu apertei start no meio da corrida. É, e eu também tava vendo como é que era a funcionabilidade do carro. Ah, entendi, tá explicado. Ó, vai em jogo, em vez de Imperial, você coloca Metric. Isso. Pera aí, eu ganhei uma rodinha. Ganhei uma rodinha. Você, quem que tá com o Golf aqui? É vocês? Não. Tem um cara de Golf aqui. Você terminou a mesma corrida que eu? Ah, olha o Kel aqui, olha o Kel aqui. Ah, Kel! Ah, aqui. Ah, você aqui também, ó. Ah, qual é, amigo? Ah, qual é, amigo? Ó. Vamos zerar 100 aqui, bora? Pera aí. Deixa eu mudar aqui a configuração, hein? Caceta, mano. Ficou top isso daqui, hein? Aprovado. Como é que eu faço pra adicionar você? Ah, que doideira adicionar como amigo. Ah, mandei a solicitação pro Kel. Deixa eu mandar pro Oliver. Okay. Oi, gato. Adicionar amigo. Aí. Ó, comparar piloto. Deixa eu ver. Onde é que ele vai? Caceta! Ah, seu carro anda mais do que nós. Anda mais que o nosso. Ah, e vira mais que o GTO também. Para de ficar olhando. Doideira. Bora. Bora. Pera aí, o meu tá catando pneu demais. Ó, meu carro não tá segurando. 2, 3. É, o Civic é Civic e ficou pra trás. É, rapaz, vem de mim. Que não abriu não, rapaz. Hã? O VTEC não abriu não. Não abriu não? Eu tô junto. Eu tô junto com esse Dodge Charger aqui. Oi, amigo. Oi, amigo. Traseirinha. Quantos KM você tá aí? 210. 210. 220. Vai. Nossa senhora. E a curva? Ó a curva, de lado, ó. Nossa senhora. Como é que faz pra jogar o nitro ali? É um? Ah! Aprendi! É um. É um. De lado, ó. Mano do céu. Vamos atrás de umas corridas, bora? Bora. Como é que nós vai atrás de corrida? Não sei, boa tarde mano, de você. Lembrando, rapaziada, que esse jogo é gratuito, velho. Ai, tem um porém, né, Maico? Eles vão encontrar quem aí? Nós. Acertou, miserável. É isso aí. Mapa mundo. Ó, achei um mapa. Ó, tem um... Ó, vou teletransportar pra ver. Ó, teletransportei. Teletransportar. Vê se é isso. É, o Kel já tá aqui já. Lá vem o Marcos. Desceu no morro da nossa ovelhinha. Bota ali pra nós, corre, Marcos. Vem cá, vem cá. Vamos ver se dá pra nós ir. Ou será que não dá pra ir? Ah, deu um jogador só. Ó, oh, é com bot. Uai, será que nós não tem level? Hã? Será? Tenta aí correr vocês, tenta correr vocês essa circuito que eu fui aí também, um jogador. Eu acho que tem que ter level pra abrir o multiplayer. Um jogador entrar em um evento para um jogador. Ah, não tem multiplayer, o multiplayer tinha que ficar embaixo de um jogador. Mano, e é, né, é difícil, tem um cara na frente ali que eu não pego de jeito nenhum. Eu sinto que é muito manco. Foi pegar esse trem de VTEC, velho, aí, ó. É, né? É, eu também. Você não gosta não, Maico? Eu tô com Rona também, né? Pai, tem um aqui vermelho. Caceta, mano. Mano, eu tô em segundo, mas eu não pego o primeiro de jeito nenhum, mano. Você tá em que composição? Eu fiz 50... Eu tava em segundo. Eu fiz 56 segundos, a melhor volta. Tem um Dodge Challenge na minha frente que eu não pego nem a pau. Apaixonei com o jogo, velho. Apaixonei. Ah, eu também! Que isso? Sei que cap...
Que esse Dodge Challenger tem não, mas acabou de passar mais um. Vai, bate. Nossa, bate feio. Vou ficar em terceiro, mano. Ah, não boto fé. Fiquei em terceiro, quanto meio. Ah, fiquei em terceiro, tá bom, ganhei alguma coisa. Quanto de dinheiro? 2.000. É, mano. Nossa, bati. Bateu. Ó, ganhei um power up. Você percebeu? Rapaz, tem um golf aqui que meu amigo. Vou estar indo embora. Eu vou clicar no abrigo aqui, mano, que eu quero ver se eu... Nossa, mano, eu tenho muito carro, hein, velho. Olha, tem um Honda aqui de 800 mil. Você tá doido, Alfa Romeo. Nossa, tem uns Nossa, tem um Aston Martin V12. Tem uns Audi. Ó, tem carro novo, mano. Zé, eu ganhei rodinha. Cadê minha rodinha que eu ganhei? É! Que isso, tem um Camaro de arrancada aqui. Porra, deixa eu ver aqui com os Mustang. Tá de saca, tem um Snake. Tem um Super Snake aqui, o GT500, mano. Nu, velho. É esse que eu vou comprar. Minha meta de vida, rapaziada. Se liga. Deixa eu ver que cor. Azulzão, né? Nossa, tem umas pinturas personalizadas nele aqui que ele fica lindo, mano. Cada pintura. Nó. É de polícia, que doideira. Mano. Apaixonei com o jogo, rapaziada. Deixem aí nos comentários o que vocês acharam do jogo, se vocês querem que a gente continue. Lembrando a você que vai lá agora no canal do Oliver instalar esse jogo e jogar junto com a gente. Ele vai mostrar pra vocês o servidor que eu tô. Vai deixar tudo instaladinho, bonitinho. E vai lá e se inscreve. Vamos tentar bater mil inscritos lá, tá ligado? Vamos que vamos, né não, Oliver? Daquele modelo. É isso aí, rapaziada. Tamo junto. Vai estar o link aí na descrição do canal do Maico. Então corre lá e vem jogar com nós. É nóis, vem jogar.